Japão? Não, não. Será que é no Japão? Não, não. Será que é no Japão? Não, não. Será que é no Japão? Não, não. Madame, in the Grand, they have a case protector, 15,000 rupees. Huh? Case, no, no, Papa, no. This is our little case of protector. I love you, then. Yeah. It was 30,000, 35,000 rupees.